que assiste o meu canal, tudo bom com vocês? Olá, povos e povas, como eu inventei. Eu tô aqui para decorar uma slime que tá dentro desse bicarbonato de sódio. Olha a cor dela. Ela tem vários glitters, só que ela tá um pouquinho potente, mas tá numa textura ótima. Eu tenho dois tipos de glitter para decorar. É o branco, dá pra vocês verem, e o roxo. Pra mim é roxo, né? Diz que não é. Eu vou botar um pouquinho de hidratante pra deixar uma textura mais, parece que é uma cola, gente, mas não é. Depois eu vou pegar algo pra puxar, que fica um pouquinho grudenta lá no fundo. Mas ela é das minhas slimes que eu fiz, não deu como postar pra vocês. Aí eu tive que apagar ele, aí não deu pra mostrar pra vocês como eu fiz. Aí vocês tinham que ver a cor, tava bem clarinha, só que fui botando corante ficou dessa cor. Botei corante amarelo com verde, ficou um verde bem claro, depois eu comecei a botar verde. Então, tô tentando tirar aqui. Eu vou pegar algo pra puxar, esperem rapidinho, tá? Já volto aqui com... Voltei, tirei toda a minha slime. Vou fechar o meu pote de bicarbonato de sódio. Faz muito clique. É clear, faz bubble pops. É a minha primeira vez que eu faço slime. E eu fiz uma criatividade na cabeça de fazer slime de um tipo. Não me lembro o que eu usei, porque eu sou muito esquecida. Mas dizem que isso é o clique, dizem que quando tá assim é clear. Dizem que quando faz esse barulhinho aqui, tipo um punzinho, aí parece que é Bubble Pops. Eu acho que é isso. Eu tenho um vídeo no canal fazendo slime, mas eu não consigo assim lembrar dos nomes que me falam, né? Cada criatividade que eu mando fazer, né? Então, vou botar um pouquinho de glitter. Abrir aqui. Dá bem pouquinho. Só para dar um brilhozinho. Aqui. Vou botar aqui na minha mochila de slime. Tá o glitter roxo. Tem muito glitter roxo. Só para destacar mais. Vou misturar aqui. Passar por cima. Agora eu vou misturar. Depois que eu misturar, eu volto aqui com vocês, ok? Voltei, já misturei. Aqui tá o meu hidratante. Então eu vou passar o hidratante na slime. E quando eu terminar de passar o hidratante e misturar, eu volto com vocês, ok? E esse, já misturei o hidratante e esse foi o resultado da nossa slime. Então, tchau. Foi muito bom conhecer vocês.